Minhas amigas e meus amigos, em nome da ABCCAM, venho com muita alegria saudar a cada um dos presentes no encerramento da Pecaditéia Nacional 2021, seja presencial ou virtualmente. Com o apoio da Embrapa e do Instituto de Zootecnia do Estado de São Paulo, a PECAD é um grande momento de avaliação genética do canchim. Por isso, o meu agradecimento especial a estes profissionais que, com dedicação, competência, coragem e bravura, tornaram essa prova possível. Gostaria de frisar seu papel frente aos criadores, de como ajuda a nortear a evolução da raça, a escolher os futuros raçadores e motivar a inclusão de touros jovens em programas e coletas de sêmen, aumentando a distribuição e evolução genética nos plantéis. Adotamos critérios técnicos de avaliação, definindo e ranqueando os animais participantes. E assim, todos cumpriram seu papel frente à evolução da raça. Sabemos que a união dos criadores e o resultado alcançado enriquece e engrandece a raça canchim. Agradecemos a cada criador por sua participação, pois sem a diversidade de animais, não seria possível fazer uma avaliação tão coesa da raça. Temos que parabenizar os animais selecionados entre tantos. Agradeço ao juiz que julgará o finalista campeão e reservado campeão, o criador e companheiro, Dr. André Gomes, por sua presença aqui conosco. Eu tive a satisfação de ser convidado pela Associação Brasileira de Criadores de Canchim para fazer o julgamento do grande campeão nacional, entre os animais que foram classificados na prova de avaliação de ganho de peso, deficiência alimentar, que a Canchim realiza juntamente com a Embrapa e com o Instituto de Zootecnia daqui de Sertãozinho. É uma grande satisfação estar aqui e poder ver a qualidade do canchim brasileiro, ver o trabalho que está sendo feito, o trabalho exemplar que está sendo feito pelos criadores de canchim, né, pela a equipe da Embrapa, a equipe do Geneplus, o excepcional trabalho que está sendo feito para o desenvolvimento da raça canchim. É um momento muito importante para a raça, onde a gente mostra os melhores animais da prova, com a presença de criadores, técnicos, pessoal de central interessado na raça canchim. A gente teve então uma prova executada de maneira muito bacana pelo pessoal do IZ e sob a coordenação então da Embrapa Pecuária Sudeste. E é um prazer muito grande poder estar aqui vendo toda essa evolução da raça canchim. Nós da Esalq acompanhamos isso por muitos anos, criamos canchim, fizemos prova lá com a associação e é marcante, ano a ano, a evolução que a gente consegue ver nos animais avaliados aqui na prova. Então acho que ela tem atingido o objetivo de selecionar aqui animais superiores e que vêm sendo aproveitados na raça como reprodutores. Vários desses animais em centrais e hoje aqui o que nós vimos, os animais que foram classificados elite, o elite ouro, filhos de touros também avaliados na prova, ganhadores de prova. Então mostra toda a evolução da raça de forma muito significativa. O papel do programa Embrapa Geneplus aqui na prova é ser um parceiro, como sempre foi, da raça canchim. Então, todas as características, todos os critérios são definidos em conjunto com a parte técnica, com a equipe técnica da Associação Brasileira de Criadores de Canchim. Isso norteia a prova e o programa Geneplus, ele roda a composição do índice que vai ranquear os animais, que vai classificar os animais para o resultado final. Isso a gente faz desde 2011, então essa é a 11ª edição da PECAD, da prova canchim de avaliação de desempenho. O que a gente vê hoje já é fruto daquela primeira prova em 2011 e a gente vê hoje
um resultado que dá muita satisfação, acho que para todo mundo que está envolvido, né? Para técnicos, para pesquisadores e principalmente para os criadores. A gente vê o gado com essa uniformidade, com esse padrão e com números tão favoráveis para o desenvolvimento da raça. Primeiro, gostaria de agradecer o convite da Associação do Canchim, juntamente com o trabalho da Embrapa, para estar presente hoje aqui. Uma excelente prova, um desenvolvimento, os animais fantástico. Isso aí só vem mostrar, consolidar a importância da raça Canchim para o nosso mercado. Era uma raça pioneira no cruzamento industrial e está consolidando cada vez mais a sua importância. Provas como essa dão muita segurança para a gente na escolha dos touros que a gente vai disponibilizar para o mercado, tanto com foco no cruzamento industrial, que é o grande volume, né, da indústria, e também para os rebanhos aí, cabanheiros, né, os rebanhos aí, puro sintético. Realmente a raça Canchim evoluindo muito, a gente comprovando isso aqui hoje no Instituto de Zootecnia aqui em Sertãozinho. Os animais com um acabamento de carcaça impressionante, com animais muito bem adaptados. A gente percebe que tem, a média dos animais estão muito boa. Então é parabenizar todos os envolvidos, todos os criadores e a Associação Canchim por esse brilhante trabalho que vem contribuindo muito para a raça no Brasil. E com certeza quem usa comprova realmente o Canchim, animais adaptados que dão muito desempenho aí no gancho e cada vez mais evoluindo aí dentro da pecuária. É um enorme prazer estar aqui representando a empresa e poder prestigiar esses animais que são de excelência, né, muito animais para eficiência alimentar, ganho de peso, carcaça, e estar aqui aprendendo mais a respeito e prestigiando esse momento aí que é tão importante, né, para a nossa pecuária, uma raça fundamental para o nosso crescimento na parte de cruzamento. Finalizando, minhas homenagens e meu abraço a cada um de vocês. Saúde a todos e vamos aplaudir os melhores animais avaliados e comemorar com seus criadores o sucesso alcançado.